Fala galerinha, aqui é o Javan do canal Javan Motovlog. A gente está indo hoje na Cachoeira da Lindalva, que fica no interior de Guaraciaba do Norte, entre a Cruz das Almas, que é um distrito aqui de Guaraciaba, e o sítio Espírito Santo, né? A gente está entre esses dois distritos aqui de Guaraciaba, indo para a Cachoeira da Lindalva, que fica logo aqui abaixo. E quem não conhece aqui ainda, acompanhe nosso vídeo que você vai ficar sabendo dessa cachoeira maravilhosa. Acompanhe. Eita, parece que é bonito, ó. Já dá pra... Aí vai. Faz uma história ali, mano. Quer que eu te filme descendo? Não. Bom. Rapaz, meu irmão já veio aqui, cara. Tô lembrando que ele tem um vídeo dele nesse paredão de pedra. Cara, o homem também reclamando. Tá pior do que o motovlog. Esse aí é o caminho vlog. Eu já vim perdidinho ali naquele paredão ali, eu já vim filmando assim, ó. É, mas muito melhor do que aquela lá de cima. Muito melhor. Ficaria mais top. Não tô reclamando, mas se tipo desse só a paradinha aqui pra poder ter uma vista melhor lá de baixo. Sim, sim. Legal, aí tá Thank you.
acaba escorregar aí, mano. Tá descendo só. Só não é bom encontrar com um pau pelo caminho. Sem a escada, o acesso era meio ruim, viu? E o homem veio no pique filmando todo na hora que se arrastando. E ainda disse que ainda tá filmando. Tava. Tava. Pra trabalhar pra trilha. Tô zero. Aí, Patrícia. Vamos lá. Acho que alguém desceu aqui sem querer, hein? Tem até corrimão. Galera, a gente está aqui na Cachoeira dos Potós, o Bico dos Potós, né? Logo acima aqui da Cachoeira da Lindalva, onde a gente estava agora há pouco. Essa cachoeira tem uns 5, 6 metros de altura. Está com pouca água, né? Porque agora já estamos no mês de julho, já quase chegando em agosto. Já é verão aqui na nossa região. E está ficando com pouca água. Mas essa cachoeirazinha aqui é bem acessível. Dá para vocês vir de carro, ou morar até aqui pertinho. Bem fácil o acesso. E quem ainda não é inscrito no nosso canal, galera, vai lá, dá aquela força, se inscreve, curte nossos vídeos aí, comenta, que ajuda bastante o engajamento do canal. Valeu e até o próximo vídeo.